Não, mas pega o mesmo dinheiro, pô. Arranjou a cara dele na televisão, fazia tempo que eu não via preto não. Vem prender você prender agora, pegar o que tem, né, Sobrinho? Porque tu vai ficar com nada mesmo. Vai deixar pra quem não fez nada. Só pititica hoje, hein? Pior que elas brigam mais que as grandes, cara.